Fala aí, gato, ficou show? Obrigado. Vou começar aí, maloqueiro romântico. Tá tudo pronto aí. O Vini que tocou no quarto, tô sendo sincero aqui. Hoje tá na assinatura do homem, Costa BR, anota aí, vamos. Acabamos de gravar, foi no repeat, essa faixa é o mais louco dela que eu gravei com a Grace. Se vocês não conhecem a Grace, com certeza não, a Grace é do Camarões. E a nossa conexão rolou através do Kiko Latino, que é um grande irmão meu, e ele me apresentou junto com o DJ Express. Eles me mostraram esse som da Grace, e eu amei essa música. Eu fui escrevi em coisa de 5, 10 minutos, mandei de volta a voz pra eles, porque eles estavam nos Estados Unidos, eu tava em casa mesmo. E foi muito louco, engraçado ver que essa música que tinha feito sem pretensão nenhuma, depois eu acabei fazendo um trabalho inteiro de Afrobeat e ela mais que encaixou no trabalho. Obrigado, Grace, obrigado, Express, obrigado, Kiko. Vamos! Das gravações do nosso novo projeto Maluqueiro Romântico. Tô muito feliz, tô muito cansado. Eu vim de Belo Horizonte ontem de algumas gravações que eu tinha lá. Chegou 4 da manhã na cidade, acordei 9, 8 horas, já vim pra cá. São 10 horas da noite, tá? Eu cheguei aqui 10 da manhã, a gente tá exatamente 12 horas gravando. E Deus nos abençoe, tenho certeza. Foi muito carinho, muita dedicação de toda a nossa parte, toda a turma aqui também. Eu cheguei 10, né? A turma chegou aqui muito antes que eu. Só gratidão a cada um do ser humano que tá aqui. Gratidão de RC Sport. Gratidão a todos os meus amigos envolvidos, Bruno Esteves, Alaska Beats, todos os meus amigos compositores, todos os beats que fizeram parte desse álbum. Todos os meus amigos que me ajudaram a produzir e criar isso. Que Deus nos abençoe. Vamos, bora!